Salve, salve galera, beleza? Sou eu, TGB. Começando mais um vídeo de eFootball 2024. Meu bairro. E hoje, mano, vamos ver o que tem. Fazer. J-League, mano, do Pena. Chegou hoje aqui. Aqui, deu copo na bola de um. Oi! Ganhou o uniforme da Inter de Milão, 66-67. Avatar, né? Mais um avatar. Aí. Avatar, pessoal. Avatar. Recebi tudo, né? Avatar, vamos dentro de mim, vamos lá pra gente ver dentro de mim. Vamos bater o pente. Vamos bater o pente, cara. Isso foi esqueça, né? Beleza, né? Ok, vamos lá nos eventos aqui, né? Que chegou, né? Chegou aí o evento com o outro, né? Olha o pena, que mandado. Moedinha, né? Mas que é só uma campanha, que eu não penso aqui. National Teams, né? Nada que mais do que 50 moedinhas, né? São 9 moedinhas, né? Gol de ouro, né? Só preparador, não tem só preparador. E aqui Brasil é clubes, né? Brazilian Clubs, né? Tá dando aqui mais moedinha, né?
pra todo mundo, tá bom? Só sem moedinhas aí, cadê, né? Tá ligado? Cara, ponto os olhos. Beat the clock aí. Beat the clock aí, mano. Chegou, não. Seja tudo maravilhoso, né? Beat the clock. Os macarrões são também, tá ligado? Co-op, né? Contra a IA. Tá? National Teams, né? Giro grátis, né? Na box with the stocks, né? Box National Teams, né? E aqui, Brazilian Clubs também, né? Mais um giro grátis na box with the stocks. Tá bom? São dois giros grátis aí na box with the stocks, né? É isso aí. Tá bom? É isso aí. No contrato, né? Chegou a box de Showtime da J-League, né? Não recomendo que vocês gastem, né? Vocês. Showtime maravilhoso, né? Box de The Sox. Tá trazendo pra gente aqui o De Bruyne, Bernardo Silva, Julian Álvarez, né? Chegou os jogadores aí de Sox da Copa América, né? Zinchenko, Rabiot, De Vrij. Debray, né? Debray. Trauner, Ramos Rodrigues, Bravo, Smooth e o Araújo. Tá? Araújo é 4 estrelas. Potts da Ligue 1, tá? Potts da Ligue 1. Dembélé, Fofana, David, Danso, Moringua. É esse nome, mano. Anthony Lopes, Ito, Lafon. Del Castillo, Savanier, Aubameyang, Dante, Chan, o Mikautadze, seu nome é seu, irmão. O Opere, o Suazo, o Gilbert. Gilbert, e o Albechão. Cara, essa missão é foda. Esse que chegou, tá? Deixa eu ver quando. Deixa eu ver o zap que eu vou ver esse vídeo aqui. Não consigo. Deixa eu ver. Pois é, pessoal. A princípio, nesse vídeo não teremos box de eco de novo. Não vou ficar esperando muito não, porque. Mas é porque não vem, pô. Não vem. Essa porra aí, tá ligado? Não vem. Tá ligado? Agora só pra não trazer o show, tá ligado? Aqui, ó.
trazer aqui o Van Dijk, Foden e o Saka aí pra eles contratarem, tá? E além do show, também temos aí o Neto, o Lauro, o Poz, o Chá, o Bruno Fernandes, o Douglas Luiz, o Pedro Porro, o Wallace e o Gallagher, tá? Gallagher aqui. Não tem app, pessoal. Como eu tô vendo pra vocês aqui, ó. Não tem app nessa. Nessa porra de banco de dados. Não sei pra que eu não quero trazer app. Não sei pra que, ó. Tudo no banco de dados aqui, ó. Nada. Nada. Nada de app. Aqui, ó. Nada de eco. Essa porra. É brincadeira, meu mano. É brincadeira, meu vocês. Tem meu. O campeão da Eurocopa, mano. Brincadeira, meu. Pode trazer show, tá, um negócio desse. Olha, pessoal. Felizmente não vai vir com nada. Felizmente não vai vir com nada, mano. É a minha hora esperando lá no banco de dados e nada, pô. Nada de eco. Você pra que quando não tem, quando parou de trazer eco essa porra. Você pra que quando para de trazer eco nessa porra. Não quer que eu chegue nessa box. Obrigado. Foda, mano. Só de moedinha pra não ver pra essa porra. Brincadeira, mano. Brincadeira, velho. Isso é pra que o Chrome não tá trazendo eco. É isso. Bom, esse foi o nosso vídeo. Muito obrigado a todos vocês que tiveram, né? Infelizmente. Não vamos ter box de eco de novo. Tá? O nome não colocou. Usar como batalhas, a Konami não trouxe nada, né? Não trouxe nada, né? Já olhei no batalhas, nada de época, né? Nada de. De época. Nessa box do Rio, né? É isso, mano. Quando a Konami quer trazer, o cara não vai trazer. Pô. Não vai trazer, acabou. Pô. Por favor, quando traz logo esse Zé, pelo amor de Deus, mano. Não seja chota, mano. É putaria com a minha cara essa comida, mano. Esses caras da comida não estão de putaria. Vai se foder. Então é isso. Eu fiquei esperando aí. De nada, né? É isso. Não vou ficar esperando muito, né? Porque. Não, tá ligado? Vou ficar esperando muito bom. Então é isso. É, não espere épocos, né? Porque eu não vejo, pô.
onde ela ficava esperando ele, tá ligado? E ela querendo ler com ele, pô. Não espera, tá ligado? Não espera. Né? E ela que. Querendo achar o talinho pra reclamar. Tô com a minha mãe. Mas é isso, vou ficando por aqui. Valeu. E é nóis. Um abraço. E fui.